Aprenda português com ou não? O que é isso vindo aí? Ah, é doce! O ou não fica muito feliz com doce! Se você está feliz, bata palmas! Puxa! O doce está fugindo! E está se mexendo! Cuidado para não cair daí, Unon! Vamos tentar de novo? Ih, pulou! Mais uma vez! Que doce malandrinho! Esse doce fujão está deixando Unon com raiva! Se você está com raiva, conte até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, o Unon está triste. Se você está triste, enxugue as lágrimas. Não fique triste. Sempre há esperança. O que está acontecendo? Veja, o doce está voltando para o Unon. Se você está feliz, coma o doce. Eba! Tchau, tchau!